ponto branco aqui nesta pedra, ok? Tu não estás exposto. Tu ficas aqui a apontar neste ponto branco, só aqui assim, ok? Vou meter aqui um bot. Ok? Eu como CT, que vou dar retake, ó, eu não te vejo, certo? Tipo, é impossível eu ver-te. Mas... Tu, se estiveres no ângulo que eu disse... Ó, estás a ver que eu consigo ver o nome? Eu consigo ver o nome, quando eu vejo o nome eu agacho-me e dou pré. Ou seja, na ponta do branco, mal eu vejo o nome, levanto-me e dou pré. Sempre.